pessoal, estamos mais uma vez aqui e hoje trago a vocês um Warwick Rock Bass Double Buck 5 cordas. Esse contrabaixo me impressionou bastante, pessoal. Que peso, que consistência de notas, de sustain. Contrabaixo muito, muito, muito versátil. Aqui nós podemos destacar da construção. Ash no corpo, eu acredito que seja um Swamp Ash porque tá pesado, é um baixo com um peso bastante grande. Dois captadores double buck, uma ponte dupla aqui, né? Uma para deixar presas as cordas e outra para ajustes de oitavas. Um pré, esse pré aqui ele não é o original, mas ele segue os padrões do original, então são dois volumes aqui individuais para cada captador, grave, médio, agudo, uma chave ativo e passivo e uma chave de controle de médios, né? Aí nós temos uma escala Rosewood sem marcação, que eu acho que deixa muito bonito esse contrabaixo. Nós temos aqui um headstock, um Warwick escuro com tarraxas pretas, então muito bonito. Que baixo invocado, hein, galera? Olha, baixão, hein? Baixo, lindo demais, construção maneira. Vocês puderam ver nos vídeos aí que eu deixei de entrada que o timbre dele é muito forte e extremamente versátil, né? Então eu vou tocar aqui algumas variações de som com os dois captadores primeiro, tá? Isso foi com os dois captadores. Só o captador do braço. Você vê que mesmo sendo captador do braço, ele ainda é firme, é duro, hein, galera? É muito, muito definida as notas. São cordas 0,45, mas a escala aqui diz que é 34 polegadas, mas a Warwick tem alguma coisa que eles fazem nos instrumentos que realmente a corda fica bem tensionada, né? Você vê aqui, ó. Pesado, hein? Agora, mesmo riff com o captador da ponte. Aí graves e agudos, o pré funciona muito bem. Pessoal, minhas considerações finais sobre esse instrumento. Muito bom, um som forte, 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 com muito sustain, com muito ataque, né? É um contrabaixo assim com uma dureza bem grande, né? Típico dos Warwicks, que vocês sentem pressão, vocês sentem pegada mesmo no som, né? E comentem aí embaixo o que vocês acharam desse instrumento, se vocês curtiram, se vocês curtem, né? Ele tem um formato um pouco diferente. Fica bonito assim, né, de lado, bem estiloso, bem agressivo. É um baixo para você tocar metal. Você vê que os baixistas que compram esses contrabaixos normalmente são do metal, precisam de precisão nas notas e é muito legal. Se inscrevam no nosso canal, não deixem de ver os outros vídeos que a gente tem. Temos muitos vídeos interessantes e até a próxima.